Boas pessoal, boas a todos, bem-vindos a mais um vídeo de FIFA 19 aqui no canal. Pessoal, vamos fazer então a previsão da equipa da semana 12 do Ultimate Team. Como vocês podem ver, temos aqui uma equipa com alguns jogadores muito interessantes, com opções para todos os gostos. Entretanto, acertamos em muitos jogadores na semana 11, acertamos muitos jogadores. Se quiserem, depois passem então pelo canal e vejam o vídeo da semana 11, onde podem ver que a taxa é superior a 50% dos jogadores que acertámos. É muito bom mesmo, é muito bom. Entretanto, temos aqui esta equipa da semana e vamos analisá-la para ver se realmente o que é que nós temos aqui e quanto é que os jogadores poderão valer, não é? Vamos começar aqui pelo ataque. Hoje vamos começar pelo ataque e não pela defesa. Temos aqui Aubameyang. Aubameyang, uma carta fantástica. Para quem não fez o jogador do mês do Aubameyang, acho que esta pode ser uma excelente oportunidade para ter uma carta especial do Aubameyang 87, fantástica. Com certeza que será muito cara, muito cara. Estamos aqui a falar de uma carta que irá rondar as 300, 400, aliás, 300 não, irá custar cerca de 600, 700. É uma carta mesmo muito, muito boa. E espero que me saia no player pick, não é? Pode ser que. Mas também temos aqui Iago Aspas. Eu tenho o 86 player pick do Iago Aspas. Não quero mais um Iago Aspas. Mas quem tem aqui a La Liga tem aqui uma carta muito interessante. Iago Aspas já tem um pouco aqui mais de físico. Remate 90, fantástico. Pena que é 3-3, mas 3 estrelas de pé fraco poderia ser melhor. Mas mesmo assim, está aqui um excelente ponta de lança para quem tem uma equipa da La Liga. Ou uma híbrida, mas pronto, pretendo ali inserir um jogador da La Liga. Entretanto, temos aqui o Aquino, que joga no México. Tem velocidade, mas não irá acrescentar muito. Um 81 irá rondar entre as 10 mil e as 15 mil, com certeza. Não é um jogador muito relevante nesta equipa. Depois temos aqui o Werner, mais um informe. Este jogador está a fazer uma época fantástica. Mais um informe aqui no FIFA. Acho que isto demonstra a época que este jogador está a fazer, com uma carta fantástica. Tem 4 estrelas de pé fraco, como podem ver. Tem muita velocidade. É uma carta muito rápida. Tem física, aguenta ali na massa. Tem também um excelente remate. Com certeza que sair esta carta, apesar de não ter uma equipa da Bundesliga, é um super sub fantástico. Não me importa nada que me saia o Werner. E era muito bom mesmo. Temos também aqui o Torreira, da BPL, joga no Arsenal. O Arsenal ganhou ao Tottenham neste fim de semana. E temos aqui o Torreira, que teve em destaque. Com uma carta muito equilibrada, para quem tem aqui uma equipa da BPL, pode ser interessante. Este jogador faz química com o Cavani, por exemplo, é da mesma nacionalidade. Numa híbrida, ele consegue fazer química com o Cavani, por exemplo, ou com o Suárez. E pode ser aqui uma carta muito interessante, mas com certeza que também será uma carta barata, entre as 15 e as 20 mil, com certeza não será mais do que isso, devido ao seu overall, mas é uma carta muito equilibrada até. Também temos aqui o Valério, 85. Este jogador já passou pelo Porto, atenção. Este Valério é uma carta também muito interessante, pena que não tem muita velocidade, mas metemos aqui um caçador, já fica ali com 70 e tais de velocidade, atenção. E pode ser uma carta interessante, mas é de uma liga fraca. Um super sub, talvez, ali para o meio-campo, não é? Acho que poderá ser uma carta interessante aqui para o meio-campo. Temos aqui o Gnabry também. Ele tem aqui o seu primeiro informe, depois de ter a sua carta especial no SPC da Bundesliga. 84, é 4-4, como podem ver. Pé fraco, espetacular. Já tem ali 69 de físico, 92. Pá, isto é uma carta para rondar as 30 mil coins, 30, 40. Com certeza que será uma carta procurada para quem tem equipas da Bundesliga. Também temos aqui o Piqué, que tem um overall muito alto, mas 56 de pace, Piqué. É muito pouco, Piqué. É muito pouco para este FIFA. Ainda não é desta que o pessoal vai jogar contigo, mas pode ser uma carta muito interessante para depois fazer uma lenda, por exemplo. É uma carta que uma pessoa tem que ter atenção porque tem um overall muito alto, e será muito boa para SBCs. Também temos aqui o Chiellini. O Chiellini, ele joga na Juventus, como vocês sabem, teve que marcar um gol este fim de semana. Para quem tem equipas de italianas ou então híbridas, mas tem ali uma vertente italiana, é fantástico. Eu, por exemplo, ficava contente se me saísse o Chiellini, porque eu tenho o Szczęsny da Juventus, player pick 87. Por isso, se me saísse aqui o Chiellini, era ouro sobre azul, resolvia uma grande parte dos meus problemas. Também temos aqui Carvajal, do Real Madrid, defesa de direito. Finalmente, o Carvajal tem aqui uma carta especial no FIFA.
Vai dar muito jeito a quem tem equipas da La Liga, com certeza. Tenho a certeza absoluta que será uma opção para quem tem equipas da La Liga. Para mim, não será que eu fiz o Daniel Alves, por isso não pretendo ter outro defesa direito, não quero o Carvajal. Temos aqui este guarda-redes também que é fraquinho, 81. Não será, será entre as 10 e as 15, não será nada especial. Aqui no banco, como podem ver, vou só falar aqui de alguns destaques. Antunes, português, joga lá na Espanha, no Getafe. 83, para quem tem aqui uma La Liga ou uma equipa portuguesa, pode dar jeito. Não será uma carta cara também, mas será boa para SPCs devido ao seu overall, por isso entre as 15 mil e as 20, digo eu. Temos aqui também Hernández. Eu tenho o Hernández do passado, por isso não quero que me saia mais um Hernández. Espero que a EA não me mande no player pick o Hernández. O Hernández tem 74 de pace, 81 de remate. Não é uma carta fantástica, não se compara à carta do passado dele, mas com certeza que será para quem tem equipas mais humildes da BPL, pode ser uma carta interessante. Depois temos aqui este rapazinho, também 83, mas pronto, é a semelhança do Antunes, isto é mais para SPCs, e o resto, pronto, o resto não vale a pena destacar, temos aqui jogadores fraquinhos, fraquinhos. Mas pronto, pessoal, a equipa da semana então, em princípio, será esta. Vamos ver se esta semana acertamos em mais de 50% dos jogadores. Esse é o nosso objetivo. Se gostaram do vídeo, deixem aquele mega likezão, subscrevam o canal, falem com os vossos amigos para subscrever o canal. Já somos mais de 550, é fantástico, estamos a crescer. A meta é atingir pelo menos os 600 até o final do ano. Acho que é possível, acho que é possível. O canal tem crescido muito e quero agradecer a toda a gente pelo apoio que têm dado, têm sido fantásticos, fantásticos. Obrigado, obrigado a todos, obrigado a todos. Pessoal, o vídeo vai ficar por aqui, muito obrigado a todos. Esta semana ainda temos os Player Picks, temos recompensas do Foot Champions, ficámos em Ouro 3. Vamos montar, vamos melhorar a nossa equipa. O Daniel Alves já chegou. Estou a pensar em mais, acrescentar aqui mais qualidade ao plantel, à equipa. Temos Food Champions, temos aqui muita coisa, há muito conteúdo para vocês verem e com certeza que vocês vão gostar. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.